A Segunda Guerra Mundial acabou em setembro de 1945. Naquele mesmo ano surgiu a Organização das Nações Unidas, a ONU, que tinha como objetivo evitar novos conflitos nesse nível. Nas décadas seguintes, aconteceu o que ficou conhecido como Guerra Fria entre Estados Unidos e União Soviética. Uma guerra que não aconteceu diretamente em confrontos militares, mas que ocorreu com um deles enfrentando aliados do outro. Só que nesses quase 80 anos após a Segunda Guerra Mundial, temos uma lista extensa de quantos conflitos contaram com militares norte-americanos. Entre 1946 e 54, estiveram na Guerra da Indochina, de 50 a 53, na Guerra da Coreia, 53 a 75, em Laos, em 65 a 73, no Vietnã, 61, invasão a Cuba, 65 a 66, ocupação da República Dominicana. 67 a 75, a Guerra do Camboja. Em 82 a 84, invasão no Líbano. Em 83, invasão de Granada. 89 a 90, invasão do Panamá. 90 a 91, Guerra do Golfo. 92 a 95, Guerra Civil da Somália. 94 a 95, Guerra da Bósnia. Em 96 a 97, invasão no Zaire. 97, na Libéria. 98 a 99, na Guerra do Kosovo. 2001 a 2022, na Guerra do Afeganistão. 2003 a 2011, na Guerra do Iraque. 2004 até hoje na guerra do Paquistão, 2007 na Somália, 2010 até hoje na guerra do Iêmen, 2014 até hoje na guerra da Síria, 2014 até hoje uma nova guerra no Iraque. Foram guerras com desculpas de combate ao terrorismo, levar democracia, encontrar armas inexistentes e uma série de outros motivos que nunca foram questionados pela ONU ou pelo mundo ocidental. Os Estados Unidos gastaram mais de 8 trilhões em invasões militares somente desde 2001. Isso dá o equivalente a 363 bilhões por ano, quase 10 vezes do que é o estimado pelo jornal Food Policy para acabar com a fome no mundo.